Oi, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou mostrar para vocês aqui que eu estava plantando uma batata doce na lata. Já tem uns 4 meses e pouco que eu plantei essa batata aqui. E agora veio a geada e queimou todas as folhas. Ela já estava enramando aqui pelo meio da grama. Para todo lado aqui ela já tinha soltado rama. Mas como veio a geada, ó, secou tudinho. E agora eu vou mexer a terra aqui para ver o que que aconteceu, se chegou a produzir algumas batatas aqui. Vou começar escavando aqui. Ó, de primeira já vi uma raizinha aqui, ó. Parece que ela tá pequenininha. Vou arrancar aqui essas ramas pra gente ver se produziu alguma batata aqui. Tá? Ô, bem. Vou pedir meu esposo ajudar a tirar essa lata daqui, que ela tá no meio da grama, e a gente vai pra um lugar mais limpo ali pra poder despejar essa terra. Então, pessoal, coloquei ela aqui no lugar mais limpo e meu esposo vai... Dá pra virar a lata pra poder a gente ver se tem batata aí dentro. Tá? Se você quiser, pode virar ela, fica mais fácil. Por mais que o pé da planta lá. Deixa eu filmar bem, tá? Opa! Opa! Aí, ó, uma batata. Olha já que saiu. Maravilha, que batata linda, roxinha. Batata olha. Doce. Olha, tem mais outra ali. Pequenininha, mas tem aqui. Opa. Ah, quebrou. Ah, quebrou. Despeja a terra. Vou tudo. Despejar. Daí a gente procura as batatas. Aí, vamos ver. Olha gente, aí. Olha que coisa mais fofa. Na lata. Aprendendo, né? Vivendo e aprendendo. Olha, é pequenininha. Tá um sol aqui, tá, gente, mas não dá pra gravar. Tá muito bonitinho mesmo. Então, pessoal, é porque deu a geada, né? Daí prejudicou a rama, por isso a gente está aqui já despejando aqui pra ver como ficou. Mas a gente viu que dá certo. Olha aí. E, ficou, ó, e ainda ficou a rama que tava na terra, tá verde. Isso, fica volumoso, ó. Pode pôr de volta na terra, ó. Tá, vamos mexer aí pra ver se tem mais batata. Não, aqui já... Tem. Bem onde tá sua mão aqui. Aí, mais uma. Não, esse aqui é aqui que deu. Espalha mais aí pra nós ver. Medidinha, esse aqui é devolve, né? Pra poder, poder crescer de novo, né? Aqui, ó. Esses aqui são... Passa a mão mais lá no fundo. Não, aqui já... Ó, a terra bem fofinha, porque a gente colocou bastante folha, né? Na lata também. Vai devolver lá para plantar de novo. Cada dia aprendendo mais, né? É. Gente, tá um sol aqui, mas a gente resolveu gravar para poder tirar logo essa batata dali antes que ela apodrece, né? Mas é isso aí, pessoal. A dica aqui, ó, dá certo. As batatinhas só não cresceram porque, como eu falei, deu a geada, é né? Que vem latas, né? Que vem mais latas. Deu a geada, queimou, né, a rama. Então eu resolvi vir tirar para ver o que, que tinha acontecido dentro da terra com as ramas. E aí esse é o resultado. Vamos ver quantas batatas. 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11. Ia sair muitas batatas, né? Então é isso. Ah, não, acho que essa daqui. 10 batatas, porque essa daqui é um pedaço desse. Então é isso, o resultado foi bom. Só não cresceu muito porque aconteceu da geada, né? Queimar a rama. E eu resolvi tirar logo. Espero que tenham gostado. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!